Agora os telefones têm HD a filmar. Há cinema feito já com os telefones. Qual que é? Só o vereador ou o presidente, não sei quem, é que tinha uma câmara de filmar. Que coisa. São 5 bares, num total de 23 momentos musicais, 2 momentos de stand-up e 65 artistas a participar. Saborear ao ritmo da música é possível na Praia da Vitória de 22 a 25 de abril. Há menus especiais e vários concertos de música. Vamos saber mais. Saborear ao ritmo da música dá o mote à iniciativa da autarquia praiense no âmbito do Programa Vitória, que durante 4 dias imprime outros tons aos restaurantes e bares locais. Trata-se do Taste and Sound e integra gastronomia, música e comédia, conforme explicou o vereador do município, Tibério Diniz, em conferência de imprensa. Portanto, decorrerá de 22 a 25 de abril e conta com a participação de 15 restaurantes, num total de 31 menus, são 5 bares, num total de 23 momentos musicais, 2 momentos de stand-up e 65 artistas a participar. O que se pretende em todos estes dias e em todos estes momentos é colocar artistas nos bares e nos restaurantes a participar. Para o responsável pela Comissão Representativa dos Comerciantes da Praia da Vitória, Tiago Mendes, esta ação vai contribuir para potenciar as mais-valias locais. Destacar que é mais um evento para trazer público à cidade da Praia da Vitória, nesta mais para o sector da restauração e da música, um sector que nos outros eventos poderia ser menos expressivo. Portanto, tentamos virar agora para este sector. É um conceito diferente, mas começando a chegar os dias de bom tempo, queremos fazer com que as pessoas venham mais para a rua, para que possam se divertir e assim mesmo poder estar junto das pessoas e, de uma certa forma, a parte da restauração também poderem ter a sua vertente comercial. Também juntamente com as bandas que vão atuar e dar música e alegria à cidade. Os preços dos menus dos restaurantes e bares rondam entre 4,90 e 25 euros, sendo que toda a informação sobre o evento Taste and Sound está disponível para consulta nos canais da Câmara Municipal da Praia da Vitória. Laço Azul marca o mês da prevenção dos maus-tratos na infância. Na Praia da Vitória foi promovida uma iniciativa pela Comissão de Proteção de Crianças e Jovens em parceria com a autarquia local. Teve lugar no Parque Infantil da cidade e juntou cerca de 400 pessoas.
Cerca de 400 pessoas participaram na formação de um laço humano gigante contra os maus-tratos sobre crianças e jovens no relevado do Parque Infantil da Praia da Vitória. O uso de uma t-shirt azul era o único requisito para fazer parte desta ação, levada a cabo pela Comissão de Proteção de Crianças e Jovens da Praia da Vitória. Portanto, nós tentámos construir um laço humano de cor azul. Este laço é o símbolo do mês de abril, do mês de prevenção dos maus-tratos infantis. Portanto, é uma campanha lançada pela Comissão Nacional, um desafio lançado a todas as comissões do país e que pretende, com esta campanha, tornar oficial o mês de abril como um mês de prevenção e de sensibilização de todas as famílias e toda a população contra portanto, negligência e maus-tratos na infância. Também o município praense quis associar-se a esta atividade. Primeiro porque são valores que devemos cada vez mais incutir nos mais jovens e é importante também estar ao lado da nossa Comissão de Proteção de Menores, na perspectiva em que é uma comissão dinâmica que tem também trazido uma ligação muito próxima às associações que trabalham no terreno neste segmento e também, acima de tudo, de levar ao público aqui uma questão de sensibilização e de consciência para todas as pessoas saibam da problemática e aqui quando temos num mês em que há um conjunto de iniciativas relativamente à questão da violência e dos maus-tratos, principalmente em crianças, mas em todas as faixas etárias, quer com idosos, quer mesmo da violência doméstica, são sempre valores e situações em que devemos fazer um esforço redobrado na sua sensibilização para que cada vez mais pessoas estejam a par dessa problemática que infelizmente é real na nossa sociedade e quanto mais estivermos atentos, quanto mais sensibilizarmos, melhor, porque o que queremos de facto é uma sociedade mais humana e mais solidária. Fizeram parte do Laço Humano a Escola Básica Integrada dos Biscoitos, a Secundária Vitorino Nemésio e a Associação de Pais e Amigos da Criança com Deficiência da Praia da Vitória. A organização de atividades no âmbito do mês da prevenção dos maus-tratos na infância, em abril, acontece em Portugal continental há 8 anos, em diversos países europeus, desde o início deste século e nos Estados Unidos da América a partir de 1983. Calma, povo! Rir foi o melhor remédio no auditório do Ramo Grande durante o Festival de Comédia, que contou com a presença dos comediantes Aldo Lima, Hugo Souza e João Seabra e do grupo humorístico Stand-Up a Cores. A Vitec mostra-lhe os melhores momentos. A Nós Açores e a Câmara Municipal da Praia da Vitória apresentam o Festival de Stand-Up Comedy. Agradecia que mantivessem os vossos telemóveis ligados. Se for nós, poderão mantê-los ligados. A nós e a Câmara Municipal da Praia da Vitória apresentam Stand-Up a Cores. Imagine there's no heaven. It's easy if you try. No hell below us. Above us only sky. Imagine all the people living for today. Imagine there's no countries. It isn't hard
Para tudo. Para. Tu sabes que John Lennon morreu, tinha 40 anos, sabes? Sei. Então cala, também. Eu ainda não disse nada. O que estás para aí a fazer-me, não é? Mas não foi só John Lennon que morreu aos 40 anos. Novo, pá, não. Tu por acaso sabes que Kurt Cobain, o líder dos Nirvana, morreu, tinha 27 anos. Tu sabes por acaso que Jim Morrison morreu, tinha 27 anos. Sabes-me? Tu por acaso sabes que Janis Joplin tinha 27 anos. Tu sabes que Amy Winehouse tinha 27 anos quando morreu, sabes? Sabes o que é que quer dizer, sabes? Sei. Que José Cid tem 74 e ainda está vivo. Estão-se a esquecer de filha da p... Oi, pá, nada disso, mano, nada Tem disso. sim, eu li numa revista. O José Cid tem 74 anos. Quando José Cid tinha 4 anos, o arco-íris ainda era preto e branco. Oh, Romão, nada disso. Tu estás a confundir tudo. Oi, pá, José Cid era dos grandes, homem. Dos grandes nomes da nossa música, a parte, por exemplo, de Rui Veloso e de Paco Bandeira, por exemplo. Paco Bandeira. Eu acho que se tivesse o nome de Paco Bandeira, mete-me a mãe em tribunal. Quem é que mete o nome de Paco Bandeira a um pequeno? Tu só revelas a tua falta de cultura a nível musical. Toda a gente sabe que Paco Bandeira é um nome, pá, espetacular. Porquê? Porque é assim, os pais tiveram uma grande dificuldade em meter esse nome. Porque eles definiram que se fosse um rapaz ele teria que ser Paco. E isso era ponto assente. Mas tiveram uma dificuldade. Porquê? Porque a mãe dele chamava-se Clara Ninha e o pai chamava-se João Nassa. E então ficaram indecisos entre Paco, ficou Paco Bandeira. Só por causa disso. Olha, eu vou-te explicar, tu não podes dizer as neiras, está muita gente aqui, se a tua mãe estivesse aqui, de certeza que não ia curtir-te, se a tua mãe estivesse aqui a ouvir-te a dizer as neiras, o que é que ela ia dizer? Becó. Desculpa, tu és uma avestruz. Como é que a tua mãe diz becó? Becó faz as galinhas. Fui adotada. Tu foste adotada por uma galinha? Sim. Como é que isso aconteceu? Um dia? Sim. Eu em galinha. O que é que a tua mãe galinha fez? Encontrou um ovo muito grande. Encontrou um ovo grande. E o que é que fez com o ovo grande? Levou ao ninho. Levou para o ninho. E o teu pai galo, quando chegou ao ninho e viu o ovo grande, o que é que disse à tua mãe galinha? Olhou para o ovo. Olhou para o ovo. Olhou para a minha mãe. Olhou para a tua mãe e o que é que lhe disse? Ui, deves ter o cu todo f... Não vais dizer mais asneiras, pois não? Eu vou-te explicar, tu não podes dizer asneiras. Eu sei disso porque eu sou um artista. A sério? Sim, faço rir as pessoas. Tiras a roupa? Não tiro nada a roupa, digo piadas. Às vezes faço de ventríloco. O que é ventríloco? Um ventríloco é alguém que vai para a palco e faz de conta que está a falar com um boneco. O que é que foi agora? Onde é que está o boneco? O boneco és tu. Olha, não pode ser. Olha, onde é que está a tua mãe? A tua mãe está aí. Onde é que está a tua mãe? Vou-lhe fazer queixa. Onde é que está a tua mãe? O que é que foi? O que é que foi? O que é que se passa? O que é que tem a tua mãe? Morreu. Morreu? E morreu como? Acidente de trabalho. Acidente de trabalho? E trabalhava aonde? Numa churrascaria. Olha, eu acho que conheci a tua mãe. A sério? Conheci a tua mãe, tenho a certeza. O que é que achaste dela? O que é que eu achei dela? Que estava mal passada e precisava de mais molho. Filha da f... Então para quem é que vai ser? Para o Francisco. Para o Francisco. Oh yeah. E como é que é a música? É assim. Oh yeah. Oh Francisco, amor meu, eu quero ter um filho teu. Oh yeah. E só vamos para o Bruno! Obrigado, Bruno. Não toco nada, nunca toquei, mas gosto de cantar e canto. Mesmo sem cantar nada, canta à moda antiga. Já tive mulheres de cabelos compridos, algumas sem dentes,
outras com os olhos terçuídos, mulheres cabeludas que o diabo teceu, mulheres mamalhudas e outras secas como eu. Já tive mulheres cheias de comichão que dormiam na cama, eu dormia no chão. Mulheres confusas, mulheres atrevidas, mulheres sem blusas e com as mamas caídas. Mas nenhuma delas me faz tão feliz como a Susana me faz. Procurei em todas as mulheres o tal ponto G. Nunca encontrei, não sabia porquê. Só agora que sei, ele não se vê. Procurei em todas as mulheres aquele ponto G. Nunca encontrei e não sabia porquê. Agora que sei, ele não se vê. Mas para mim agora não. E agora, os homens tomem nota e as senhoras podem dizer se eu estou errado ou não. Mas atenção que estava na net, por isso é verdade. Sinal número 1, diz lá assim: quando a mulher está interessada, a mulher está a falar com o homem e mexe no cabelo. É verdade, está aí uma a aplaudir muito. Ou então é um gajo que foi ao mesmo site. Mas para, isto é verdade, quando a mulher está a falar com o homem e faz uma coisa do tipo: isto é sinal que a mulher está interessada. Meus amigos, eu aqui descobri que nós também temos sinais, os gajos também têm sinais. Só que neste caso é o oposto, é ou não é? Quando nós estamos a falar com uma mulher, quando o homem mexe no cabelo, nós já estamos fartos de ouvir, é ou não é? Minhas amigas, se vocês estiverem a falar com um gajo e ele mexe no cabelo, está tudo f***. Se estiverem a falar com um homem e ele faz uma coisa do tipo: eu já vi carecas a fazerem isto. E eu desde o início, desde o princípio, quando faço comédia, que sempre tive presente que um bom humorista, um bom comediante, é também um bom leitor. A gente tem que ler, tem que se informar, tem que andar, estar por dentro do que se passa. E então para esta noite fui ali à tabacaria e comprei uma cena que eu gosto de ler. A revista Maria, pouca gente conhece. É fixe, é uma revistazinha cor-de-rosa, montes de merda que passa, mas tem aqui uma parte que eu gosto, interessante, não sei se vocês já viram, que são os diários sentimentais. Vocês já viram esta merda? Já tem para ele e para ela. Tem umas perguntas e respostas sobre sexo. Só que tem algumas perguntas que eu sei as respostas. Coisas que não lembro ali. Tem aqui uma, por exemplo. Vou ler aqui a vocês. É inútil, quer dizer, 1,05€, vocês compram essa merda e vão rir para cacete. A minha primeira vez. Em que momento deve ser colocado o preservativo? Alguém já teve dúvidas com esta merda? É assim, de preferência de pau feito. Não é? Ou então como eu, antes de sair de casa, e tenho um agora mesmo aqui metido. Agora os telefones têm HD a filmar. Há cinema feito já com os telefones. Qual que é? Só o vereador ou o presidente, não sei quem, é que tinha uma câmara de filmar, ou então o gajo que fazia os batizados e os casamentos. Depois o coisa mais rico, íamos de visitas de estudo e era filmado e tal, que não se percebia nada daquela merda. Era fantástico. Depois juntávamos todos na casa para ver e a imagem era... E desfocava e o zoom. E depois pés. E o som. Era isto. E passava sempre o mesmo gajo da motorizada lá atrás. Nunca aparecia. Era o mesmo. Obrigado a todos. Obrigado por terem vindo. Até à próxima. Saúde. Sejam felizes. Até à próxima. Obrigado. Mito
é um coletivo, 3 salas, 3 instalações, 3 mensagens distintas dos alunos do 12º ano da Escola Tomás de Borba. A exposição está patente ao público na Galeria React, na Praia da Vitória, até dia 15 de maio. O Dia Mundial da Dança, 29 de abril, vai ser assinalado na Praia da Vitória com o espetáculo Desamor, da Companhia de Dança da Academia de Juventude. Terá lugar no auditório do Ramo Grande pelas 21h30. A entrada é livre. Chegamos ao fim de mais um programa onde a cidade da Praia da Vitória é rainha e senhora. Daqui a uma semana cá estaremos e contamos com a sua presença habitual em azorestv.com. Beijos e abraços.